Depois de dias navegando pelas águas geladas do Mar de Weddell, estou de volta à Estação Antártica Comandante Ferraz. Cada trecho dessa jornada me trouxe novas perspectivas sobre este continente misterioso. Está localizada na Península Keller, na Baía do Almirantado, que faz parte do arquipélago das Ilhas Shetland do Sul. Sua localização estratégica próxima à Península Antártica faz dela um ponto-chave para as pesquisas científicas do Brasil na região. Com 45 módulos e capacidade para 66 pessoas, a estação está dividida em três blocos principais. O bloco leste abriga laboratórios, refeitórios, cozinha, setor de saúde, sala de secagem e oficinas. No bloco oeste estão os alojamentos, biblioteca, academia e auditório, além dos paióis e tanques. O bloco técnico inclui a garagem e a praça de máquinas. Já o heliponto está localizado na parte externa, facilitando o transporte aéreo. A Estação Antártica Comandante Ferraz opera de forma eficaz em um ambiente extremamente desafiador, apoiando não apenas a pesquisa científica, mas também garantindo a segurança e o conforto de todos os que vivem e trabalham na estação. A Antártica, se fosse um país, era o segundo maior país do planeta, maior do que o Canadá em extensão. Então, é um país com muitas riquezas. O Tratado da Antártica protege a exploração dessas riquezas, ou seja, proíbe a exploração dessas riquezas, mas, sem sombra de dúvidas, é um continente onde que o Brasil precisa estar presente. Lá não é um continente, não tem divisão de soberania, ou seja, não pertence a nenhum país, mas isso pode acontecer no futuro. Sendo membro consultivo do Tratado da Antártica, o Brasil é um dos poucos países com poder de decisão sobre o futuro do continente, o que reforça a importância de nossa presença científica constante no lugar. Hoje, 29 países são membros consultivos do Tratado da Antártica, ou seja, eles têm voto e veto em todas as discussões sobre a Antártica, e o Brasil é um deles. E para o Brasil se manter como membro consultivo do Tratado da Antártica, é necessário que o Brasil faça pesquisa na Antártica. Esse é um dos pré-requisitos. O mundo, hoje, as Nações Unidas, são 193 países, mas apenas 29 países desses 193 decidem o futuro da Antártica, e o Brasil é um deles. Por isso, da importância de nós estarmos lá e estarmos fazendo uma pesquisa de qualidade, uma ciência de qualidade na Antártica. Nossa estação possui 17 laboratórios. É a estação que mais laboratórios possui no mundo. E é a terceira maior estação do mundo. É motivo de orgulho para muita gente. E esse lugar aqui, ele está isolado do resto do mundo há muitos milhões de anos. Ele era coberto de gelo. E esse gelo está derretendo, e à medida que vai derretendo, vai aparecendo espaços livres. E nesses espaços livres aparecem plantas. E aí surgem várias questões. Primeiro, que plantas são essas? De onde que elas vêm? Como elas chegam aqui? Se são trazidas pelo homem, se são trazidas pelas aves, se são trazidas pelo vento? E mais, o que é que está debaixo desse gelo que está aparecendo? Será que tem algum fungo que ataca essas plantas, como nós encontramos aqui, e que podem eventualmente atacar as plantas no Brasil, como as nossas colheitas de soja, de milho, no Brasil?
vive muito. Ou seja, interfere o que acontece na Antártica diretamente na América do Sul e no nosso país, que é o Brasil. Certamente, nós somos o sétimo país mais próximo da Antártica. O que acontece aqui certamente afeta a gente lá, com certeza. Por exemplo, as chuvas que regam o nosso agronegócio são geradas aqui na região da Antártica. Muitas pessoas acham que a neve é inerte, né? Que não tem vida nesse ambiente. Mas nós já temos dados de que existe, sim, bactérias, arqueias, micro-organismos presentes nesse ambiente. E esse é o material, né? O objetivo do meu projeto. Identificar quais são esses micro-organismos e se eles têm potencial de degradar poluentes, como hidrocarbonetos, pesticidas, que são transportados pela atmosfera por longo alcance, vindo de outros lugares poluídos, e são depositados na neve. O projeto tem um objetivo de avaliar a diversidade de organismos, fungos, aqui na Antártica, tentar conhecer quem existe, né? A ideia é coletar líquens aderidos à rocha, a gente chama de líquens saxícolas, para recuperar bactéria e fungo, para ver o potencial biotecnológico dessas bactérias e dos fungos que tem aqui em Deception. Até a década de 70, acreditava-se que a Antártica era estéril, não tinha vida, e a gente sabe que a vida que predomina aqui é microbiana. E uma segunda vertente é a vertente biotecnológica. Pega esses fungos, que são isolados, para tentar avaliar qual é o potencial de aplicação deles. Para várias aplicações farmacológicas, interesse em vários setores industriais. Projetada com foco em sustentabilidade, a estação utiliza um sistema híbrido de energia solar, eólica e diesel, minimizando o impacto ambiental e garantindo a eficiência energética, mesmo nas condições extremas do continente. Sob a coordenação do Programa Antártico Brasileiro, mais conhecido como ProAntar, o Brasil desempenha um papel essencial nas pesquisas científicas e na preservação ambiental da Antártica. Sobre a parte da geração de energia da estação, aqui a gente pode mostrar aí o nosso parque de tanques, onde fica armazenado o nosso óleo diesel antártico, que vai alimentar geradores. Lembrando que os nossos geradores, eles têm uma cogeração de energia, que ele aproveita todo o calor do motor para gerar energia térmica para a estação. Ele não dispensa esse calor, ele aproveita e utiliza essa energia para nos aquecer. E aí agora eu vou mostrar outras partes dessa geração de energia. A gente vai olhar mais acima as placas, os aerogeradores, enfim, e outras coisas mais. Os painéis solares fotovoltaicos, junto com as turbinas eólicas, ajudam a reduzir o consumo de diesel em até 30%. Aqui, especificamente, é a ala norte do bloco técnico. Justamente essas placas são viradas para o norte. Através de estudos, viram que a maior incidência dos raios solares era nessa região aqui. Estão tendo aí uma maior produtividade, tanto seja de energia elétrica ou térmica, que é o caso das placas aqui. Nós temos nas placas maiores, é a placa solar, que a gente fala energia térmica. Corre um líquido ali que esquenta através do raio UV e vai produzir energia térmica. E acima nós temos as placas fotovoltaicas, que aí vai gerar energia elétrica para a estação, suprindo aí a demanda do gerador, mais uma vez consumindo menos óleo diesel. E nós conversamos sobre a captação de água potável aqui na estação, e você me falou dos lagos. Esse aqui é o nosso Lago Norte, é o maior lago que nós temos aqui. É uma das nossas fontes de captação de água para tratamento. O lago aqui é o segundo que tem um processo mais simples, mas nós temos o Lago Sul. A gente também tem a captação através da água do mar, onde a gente tem uma tubulação com uma bomba submersível, que a gente vai fazer a captação da água salgada. E através do processo de osmose inversa, a gente consegue consumir essa água. Nosso outro meio de conseguir água aqui é através da água de degelo.
No tratamento de água, um sistema eficiente permite a economia de até 39% do consumo. E os efluentes são tratados com radiação UV antes de serem liberados, atendendo ao protocolo de Madrid. Aqui a gente está chegando na ETA, que é a estação de tratamento de água potável, e é aqui que se concentra toda a chegada dos pontos de colhimento de água potável, como a água do Lago Norte, a água do Lago Sul, o degelo e a água de sedimentos, que vem do mar. Aí todas elas chegam aqui, nesse setor, onde é feito o tratamento, no qual ela fica em condições de uso para o consumo humano. Esse aqui é o nosso tanque de recolhimento de água suja. Essas águas são geradas dos chuveiros da estação, dos camarotes, das pias, possuem também os camarotes de banheiros comuns, e da lavanderia. E após captada toda essa água, existe um certo nível aqui de boia que ela atinge e aí ela é puxada por essa bomba aqui, ó. A bomba puxa toda essa água e passa por esse sistema aqui de filtragem, que é só fundo de areia. Daqui ela passa por essa luz ultravioleta, depois com uma coloração e aí se jogando pelo tanque de contato. Após o tanque de contato, ela já vai seguir para o nosso tanque de água de reuso. E aí sim serão armazenados ali e depois distribuídos nas descargas sanitárias. Esse tratamento é 24 horas, não para. Na medida que for tendo as descargas dos banheiros, a utilização na pia da cozinha, ela chega aqui nesse tanque, passa pelo RP, os filtros de areia, o UV e depois ela entra nesse tanque de contato. Após ela passar por esse tanque de contato, ela sai aqui com um grau de pureza acima de 90%, no qual aí sim ela é descartada para o mar. Na Estação Antártica Comandante Ferraz, o incinerador é muito importante para reduzir o impacto ambiental. Uma vez por semana, ele é ligado para queimar até 200 quilos de lixo orgânico. O que sobra desse processo é guardado em tambores e levado de volta ao Brasil. Seguindo as normas internacionais, o Brasil tem um compromisso de manter a Antártica preservada, garantindo que apenas as estruturas necessárias para a pesquisa científica permaneçam no local. O MAI, ele significa Módulos Antárticos Emergenciais. Eles foram construídos em 2012, após o incêndio da Estação Comandante Ferraz, a primeira estação. E qual foi o intuito, né? É de manter a presença brasileira na Antártida e dar continuidade às suas atividades de pesquisa. Então a Marinha ela se imbuiu em fazer a montagem desses módulos para que desse continuidade à habitação e à administração do grupo base. Nosso objetivo é retirar todo o material que não faz parte desse ambiente. Isso faz parte do Tratado Antártico. O Brasil é muito mais próximo da Antártica do que nós pensamos. É só a gente imaginar até como se fosse a geladeira da nossa casa. Falta nós discutirmos mais sobre a importância da Antártica para o Brasil, especialmente a questão do clima. A degradação do meio ambiente antártico
vai afetar o nosso clima, o nosso agronegócio, que é um dos destaques da economia brasileira, prejudicando as lavouras, prejudicando a produção de alimentos. Ou seja, temos que estar na Antártica, produzir pesquisa de qualidade. Se a América do Sul está mais próxima da Antártica, ou seja, o que acontece na Antártica vai interferir na América do Sul.